aqui ele já começa falando o quê? Que existe dois motivos. Vai sempre seguir por esses dois motivos pelo fato da gente sofrer. Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um Evangelho maravilhoso. Se você quer receber as boas energias das preces, já coloque aqui embaixo o hashtag Espiritismo Raiz e também me coloque de onde você é, porque eu quero muito saber. E essa live que você está vendo no YouTube está sendo transmitida lá no meu Instagram, @vicky_raiz. Então já siga para que você não perca, né, mais posts, publicações, etc. Já deixa seu like, seu comentário, compartilhe. E seja muito bem-vindo para mais um Evangelho. Hoje a gente vai entender o porquê que você sofre. Por que existe sofrimento na sua vida? Porque nós, humanos, no geral, sofremos. Porque não tem nenhum humano que não sofra, né? Não existe. Então a gente vai entender hoje o porquê que a gente sofre. Certo? Vou começar aqui com a prece, então. Muito obrigada, Senhor Jesus. Muito obrigada a Deus. Muito obrigada a todos os bons espíritos por essa oportunidade maravilhosa de realizar o Evangelho. Que o Senhor mande seus emissários na casa de cada um que estiver fazendo esse Evangelho. Que limpe a nossa casa de qualquer espírito obsessor. Que possa nos fluidificar nessas águas e nos dar um bom entendimento do texto. Iniciamos agora, que assim seja. Bom, galera, vamos lá, né? Causas atuais das aflições. Esse texto, ele é um texto até que bem conhecido, né? E muito bom, porque ele fala sobre as causas atuais das nossas aflições. E aqui ele já começa falando o quê? Que existe dois motivos. Vai sempre seguir por esses dois motivos pelo fato da gente sofrer. O primeiro motivo é pela nossa vida atual, ou seja, por ações, ó, grava isso, por ações que tomamos nessa vida atual. Então, isso é um dos motivos que você pode estar sofrendo aí. E o segundo motivo é por causas atuais, por sofrimentos que você passa agora por questões de vidas passadas. Que você fez algo mal, que você prejudicou alguém, que você se prejudicou na sua vida passada. E aí, nessa vida agora, você sofre para poder pagar esse karma. Então, é muito interessante a gente analisar esse ponto. E aí, o que, que é legal? Eu vou ler aqui uma parte, tá? Quantos homens caem por causa de sua própria culpa? Então, porque se a gente pegar para analisar, tanto o motivo 1 quanto o motivo 2, eles são motivos que mostram que quem é culpado é nós. Então, quem que é o único culpado dos nossos sofrimentos atuais? Nós mesmos. Já respondemos essa pergunta, né? E é interessante a gente analisar por esse lado, porque Kardec fala numa questão do Livro dos Espíritos, acho que é a questão 1012, se não me engano, tá? Que ele fala que o homem é herdeiro de si mesmo. Então, o homem tira de si a sua felicidade ou a sua infelicidade. Então, é você, é por você. Você pode tirar de você a sua felicidade como a sua infelicidade. Então, é muito interessante a gente analisar essa questão. E aí, depois, ele continua aqui, né, no texto. Quantas pessoas arruinadas pela desordem, desânimo, má conduta ou por não limitarem seus desejos? Né? Olha só, né? Quantas uniões infelizes, frutos do interesse e da vaidade, nas quais o coração não serviu para nada? Quantos desentendimentos e desastrosas disputas se evitariam com um pouco mais de calma e com menos melindres? Pois é, né? Quantos pais, olha isso, que legal. Quantos pais são infelizes por causa dos filhos, por não combaterem neles, desde pequeninos, as manifestações de suas más tendências? Que todos aqueles que são feridos no coração pelas contrariedades e decepções da vida, interroguem friamente suas consciências. Que busquem primeiro a origem dos males que os afligem. Esses sintam-se, na maioria das vezes, não podem dizer: se eu tivesse feito isso ou deixado de fazer tal coisa, não estaria nessa situação. Então, é muito interessante a gente analisar, né, gente? Porque ele pede para que a gente fale aqui com a nossa consciência. Então, vamos lá. Como que você descobre se isso é uma coisa dessa vida ou de uma outra vida? Você vai analisar suas ações atuais. Por exemplo, se você está trabalhando, buscando praticar, né, ter teu aperfeiçoamento moral. O que é o aperfeiçoamento moral? É melhorar o teu interno, melhorar as tuas más inclinações, né, praticar a reforma íntima. Se você está buscando o aperfeiçoamento moral, se está buscando aperfeiçoamento intelectual, se você busca fazer o bem, se você usa Jesus Cristo como exemplo, porque Jesus Cristo é o maior exemplo que temos aí,
E mesmo assim você tá passando por questões assim que você fala, meu Deus, mano, quanto problema. Só vem problema atrás de problema. Eu tô aqui tentando fazer o bem, fazendo o bem, e mesmo assim só vem problema. Você pode ter certeza que isso é de outras vidas. Porque não faz sentido. Né? Isso é lógico. Não vai fazer sentido. Se você tá fazendo tudo isso que eu falei e mesmo assim você tá com problema, é porque é coisa de outras vidas. Agora, se você nessa vida prejudicou o amiguinho, se prejudicou, se você tem vícios, né? É, se você se prejudica. Não buscando aperfeiçoamento moral, né? Sempre sendo egoísta, orgulhoso, teimoso, né? Ou teimosa, tanto faz. É, se você sempre tá brigando com as pessoas, se você não aceita opiniões alheias, se você gosta de dividir os humanos, se você se acha superior às outras pessoas, se você passa para trás outras pessoas para poder, tirar proveito ou algo do gênero. E aí você está passando por um sofrimento, está passando por alguma dificuldade, você já pode imaginar o porquê que é, né? Nada mais, nada menos que você está colhendo os frutos do que você está plantando nessa vida. Então é muito interessante você analisar. Então depois desse evangelho, você pega e analisa. Como está sendo sua vida agora? O que que você está fazendo de bom? O que que você está fazendo que você pode melhorar? E o que que você está colhendo? Está tendo muito problema? Você tá passando por problemas? Tá tudo ok? Tá estável na sua vida? Está estável? O que que você pode fazer para melhorar? O que que você pode fazer para progredir? Entendeu? É aquela questão de você sempre estar se analisando. Porque eu percebo que as pessoas, elas entram num piloto automático e elas não se analisam. Elas nem se questionam sobre as coisas, elas só vão levando. E aí quando elas tomam conta, elas percebem que estão assim perdidas. Sem uma proposta, sabe? Sem um propósito, não sabem o que fazer direito, não tem mais felicidade. A vida dela é ficar no Instagram, no TikTok, trabalhar, sabe? Não tem aquela ânimo na alma. Tem cachorro latindo, me desculpem, tá? Porque não tem muito que eu posso fazer, porque eu falei pra eles pararem e eles não pararam. Mas enfim, é isso, gente. É vocês se questionarem, é vocês estarem sempre aí, se perguntando. Né? O que que é? Peraí, eu vou ter que fazer os cachorros pararem aqui. Ah, não, acho que agora parou. É, agora parou. Mas enfim, gente. E aí, olha só que legal. O homem é sempre punido pelo erro que cometeu. Então a gente vai sempre ser punido pelos erros que cometemos. Não importa, tá? Porque aqui no item 5 desse texto, Causas Atuais das Aflições, ele fala uma coisa muito legal. A lei humana alcança certas faltas e as pune. Normalmente a lei humana ela faz o quê? Aqui, ó. Pode-se então dizer que o condenado sofre a consequência do que fez, mas a lei não alcança e não consegue atingir todas as faltas. Fato, a lei humana não consegue atingir todas as faltas, né? Não consegue punir todo mundo. Por quê? Ela pune mais especialmente os que trazem prejuízo à humanidade. Ou seja, a lei humana, se a gente pegar para analisar, ela condena o quê? Pessoas que trouxeram problemas mais para a humanidade, para a sociedade em si, né? Mas, por exemplo, uma pessoa que tem um monte de vício. Uma pessoa que é egoísta, que é orgulhosa, que tem um monte de vício, fuma, bebe, né? Comete adultério, uma pessoa que trai. A lei não vai fazer nada, porque essas coisas, né, é muito relativo, muito diferente, né? Cada caso é um caso. Então, assim, como que a pessoa vai pagar por isso? E aí que entra a questão que muita gente acha que não tá fazendo errado porque a lei não condenou. Ah, se a lei não tá me condenando, se eu não estou sendo preso, eu não tô fazendo nada de errado, mas tá errado. Porque não é porque você não foi preso ou porque a lei não te condenou que você não está, que você está só cometendo atos bons. Pelo contrário. Se uma pessoa que trai, ela não vai ser presa. Mas ela não quer dizer que ela tá fazendo certo, né? Traição é errado, é super errado. E o que que ela vai pagar isso numa outra vida? Ou nessa vida mesmo? Ela vai ser traída. É o justo. E aí, inclusive, aqui fala, ó, Deus, olha que linda essa frase. Deus quer o progresso de todas as suas criaturas. E é por isso que nenhum desvio do caminho reto fica impune. Nenhum desvio que você cometa vai ficar impune. Grave isso, tá? Não há só uma falta, por menos que seja uma única infração à sua lei, que não tenha forçosas e inevitáveis consequências. Então, toda ação vai ter uma reação, não importa. Se você fumar um cigarro, vai ter uma reação, por mais que seja pequena, mas vai ter uma reação. Se você bebeu, se você traiu, se você passou alguém para trás, se você não perdoou, se você xingou, se você, sabe, tudo. Ah, mas então quer dizer que eu não posso mais fazer? Não, gente, o que acontece? Você tem que buscar sempre melhorar. Cadê o aperfeiçoamento moral? Vamos buscar nos aperfeiçoar moralmente e intelectualmente, claro. O moral anda com o intelectual. Você tem que sempre, assim, querer o equilíbrio de ambos.
Entendeu? Porque a intenção conta muito para os espíritos, tá? Para Deus, conta muito. Então, se você está com a intenção de melhorar ali, você está todo dia fazendo evangelho, todo dia você está fazendo reforma íntima, todo dia você faz evangelho, todo dia você busca melhorar. E aí você comete uma falta, por mais que, né, vai ter ali uma reação dessa falta, mas os espíritos vão ver o teu esforço de estar melhorando. Entendeu? Então, isso conta muito. Então, sempre se esforcem para melhorar, para fazer ser a sua melhor versão, buscar melhorar moralmente. Entendeu? E aqui, gente, para finalizar, deixa eu só pegar aqui a parte. Ah, tá, isso é muito legal. Fala aqui que muitas pessoas, por exemplo, que descobrem o espiritismo, vão falar, né? Nossa, aqui ele até escreve aqui, ó. Só se no início da vida eu soubesse o que sei hoje, quantas faltas teria evitado? Então, eu acho que muita gente fala isso, né? Que pessoas que fizeram coisas erradas no passado, eu era assim, tá, gente? Eu era assim. Até um tempo atrás eu me culpava muito pelas coisas erradas que eu fiz no passado. E eu ficava tipo, nossa, se eu só conhecesse o espiritismo antes, eu não teria feito tal coisa, sabe? Só que primeiramente isso tá errado, porque isso vem de um fruto de você não ter se perdoado. Ponto um, você não se perdoou. E isso tá errado, porque você tem que se perdoar. Você tem que se permitir. Você se permitiu ao erro. Faz parte. Agora você conhece a verdade. O importante é o agora pra frente. Você ficar voltando ali no passado não vai adiantar nada. Só vai te fazer ficar frustrado e te fazer se sentir mal consigo mesmo. Isso não é bem, não é bom, né? E uma outra coisa que ele fala aqui, que Deus é tão perfeito, é tão maravilhoso. Olha aqui. Que lindo. Da mesma forma que o sol se levanta no dia seguinte para o trabalhador, uma nova jornada começa e lhe permite recuperar o tempo perdido. Após a noite do túmulo, também brilhará para o homem o sol de uma nova vida, no qual poderá tirar proveito da experiência do passado e de suas boas resoluções para o futuro. Ou seja, você, por exemplo, você descobriu aos 40 anos o espiritismo. Não se arrependa das coisas que você fez antes. Busque melhorar a partir de quando você começou, né? Ou conheceu e gostou, etc. E se melhorar. Você vai ter muitas outras chances. Olha que Deus perfeito. Ele vai te dar outras chances. Aqui ele fala, o sol brilhará para você novamente. Então, não fique se questionando. Ai, meu Deus, se eu tivesse soubido disso, antes eu não teria feito tal coisa. Não, relaxa. Busque dar seu melhor agora que você conhece. Você terá muitas e muitas e muitas existências para se melhorar, para se aperfeiçoar, para se tornar uma pessoa melhor. Então relaxa, Deus é perfeito. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida, tenha fé em si mesmo, porque Deus está dentro de você. E busque o seu aperfeiçoamento moral para que você passe pelas aflições, que todo mundo vai passar, porque a Terra não é um planeta feliz ainda, então vai ter aflição, né? Sinto muito lhe informar, mas você vai ter aflição. Tanto você quanto eu, como todo mundo, e busque passar da melhor maneira possível, né? E busque não criar mais, ou seja, não criar mais problemas para você pagar no futuro ou pagar nessa vida mesmo. Não fique criando mais problemas, né? Siga o maior exemplo que temos, que é Jesus Cristo, e seja o homem de bem, da melhor maneira possível. E não se arrependa do que você fez, porque já passou, e não adianta você ficar voltando no passado. Foque no presente e em melhorar o teu futuro. Ponto. Vou finalizar o evangelho, gente. Daí vocês podem tomar a água de vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Muito obrigada, Senhor Jesus. Muito obrigada, Deus. Muito obrigada a todos os bons espíritos que estiveram conosco fazendo o evangelho. Que o Senhor possa nos abençoar hoje e sempre. Encerramos agora esse evangelho, que assim seja. Gente, podem tomar a água de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Lembrando que essa live tá rolando lá no meu Instagram, que é @vika_raiz. Deixem o like, comentem esse vídeo. Se vocês querem receber as boas energias das preces, já deixem aqui embaixo hashtag Espiritismo Raiz. E é isso, galera. Fiquem com Deus, um beijo e até a próxima!